Isso. Bom, eu mandei uma mensagem agora para ele aqui. Ele visualizou. Vamos ver. Ele não tem aparecido nas aulas, né? Daí eu estou tentando puxar ele de volta. Alô. Oi, Luísa. Oiê! Tudo bem? Professora, calma só rapidinho que eu vou entrar pelo computador. Eu só tô vendo o ID e a senha. Rapidinho. Tá, tudo bem. Sim, tô lá. Espera mais um pouquinho até todo mundo entrar. Prof, aí está para acabar a terceira unidade, né? É quase lá. Por quê, Bia? Estamos Não, quase lá. só para saber mesmo. Deixa eu compartilhar minha tela com vocês. Vocês estão vendo minha tela? Tô. Ó, então vamos para o sumário. A gente tem aqui o tema 1, tema 2 e o tema 3. A gente vai entrar no tema 2 agora. Hoje a gente já fala sobre o tema 2 inteiro. Aí a gente entra já, acho que nas próximas aulas. Semana que vem a gente já entra no tema 3 e já encerra. É que nossa prova a gente vai conversar sobre isso hoje, que a gente tem uma aula dupla hoje, então a gente vai falar sobre bastante coisa. E a nossa prova é agora no final do mês já, né? A gente vai falar, esperar todo mundo entrar. Aí a gente já fala sobre tudo isso. Cadê o pessoal? A Luísa saiu? Sim. Ela falou que ela ia ver pelo. Ela falou para aceitar. Ela tá com 2 dias. Ah, é outro. Cadê? Será que é ela? Essa Gessiane Dias? É Sim, você, Lu? é ela. Oi. Ela colocou lá no WhatsApp. Oi. Tudo bem, Lu? Tudo, e você? Tudo bem também. Tem a Dana e o João ainda. Bom, vamos começando. Aí, se eles entrarem, a gente retoma para eles. Tá, que não dá para ficar esperando demais também, mas vamos vendo. Eles falaram alguma coisa no grupo? Eles estavam até agora online. É, o João também viu uma mensagem aqui, vamos ver. Vocês estão vendo minha tela, né? O PowerPoint. Então, a gente falou até agora do tema 1, né? Falou de todas as teorias, que agora a gente já está careca de saber. E agora vamos entrar no tema 2, que é o que é um ser vivo.
Cadê o começo do tema 2 aqui? Eu vou começar falando, então, da matéria para vocês e depois, no final, a gente fala sobre as nossas datas, o trabalho bimestral, as provas e tudo mais, tá bom? Então, qualquer dúvida, dá um grito aí, levanta a mão, a Lu que eu tô vendo, daí vocês vão me falando. Bom, então a gente vai entrar então no tema 2, o que é um ser vivo. Então, o que faz um ser vivo estar na mesma classificação de outro? É a pergunta que eu faço para vocês. O que faz, por exemplo, eu coloquei aqui a foto de um leão, a foto de uma bactéria, representações, né, de girassóis, de uns peixinhos bonitinhos, o Nemo, uma árvore e eu. Algum desses seres vivos estão na mesma classificação? Sim, todos são. Fazer a árvore? Girassol e a árvore estão numa classificação, que são plantas, né? Estão no reino plantai. Fome. O que mais? Eles sentem uma pergunta, professora. Espera aí, gente, fala uma de cada vez. Não escuto ninguém. Vai, fala você primeiro, Lu, que você tava falando. Rapidinho, Bia. Eles sentem cheiro, dor. Cheiro, eu não sei, porque eu não tô lá, né? Mas eu acho que eles sentem cheiro também. Eles todos têm vida. Você tá falando de todos esses seres que estão aqui na tela, que eu coloquei para vocês. Isso mesmo. Bia? Os humanos como leão, né? Eu, por exemplo, que eu tô ali representando os seres humanos, com o leão, sim, eles são animais. Os peixes também são animais. A tartaruguinha lá também. Eu fico pensando assim, como será que eles sobrevivem embaixo d'água? Deve ser muito ruim. Eles têm mecanismos para isso, né? Por isso que a respiração deles não é pulmonar igual a nossa, né? Somente respiração pulmonar. Os peixes, por exemplo, eles têm respiração traqueal, eles respiram pela traqueia. Então, sabe quando eles ficam fazendo assim, ó? Então, é aí que são as trocas gasosas deles, que entram oxigênio e sai o gás carbônico. É assim que eles Acho que é respiram. muito ruim. Eles pegam esse oxigênio da água. Vocês já repararam quando vocês tiram um peixe da água, essa traqueia que ele fica abrindo e fechando toda hora, né, para ele poder respirar. Então, quando você tira um peixe da água, essa traqueia ele fecha. Ele fica com essa traqueia fechada. Por quê? Porque ele não tá na água? Porque ele tá fora da água, então fica fechada. Por isso que ele sufoca. Porque aquilo tá fechado. Imagina, a gente fechar nariz e a boca, pronto, a gente sufoca, porque a gente tá sem as nossas trocas gasosas realizando, né? Então, o que faz um ser vivo estar na mesma classificação de outro são algumas características, que é sobre essas características que a gente vai falar, essas características que eles têm em comum. Então, por exemplo, a composição química é uma característica que coloca seres na mesma classificação, o metabolismo, a organização celular, as estruturas da célula e o ciclo de vida. Então, nós vamos desenvolver essas características uma por uma nessa aula. Cadê a Bia? Do Rei Leão, professora. Tô com o Davi. O quê? Do Rei Leão. Ah! E quando o ciclo da vida é quebrado, é muito triste. Então, o Rei Leão também tem um exemplo de ciclo de vida, né? Oi, Dana, você tá por aí? Eu tô aqui. Que bom. Então, vamos continuar aqui. Então, a gente fala um pouquinho de composição química. Então, todos os seres vivos têm composição química semelhantes. Então, tem algumas substâncias que são semelhantes entre todos, que é a água, os açúcares, as proteínas, os ácidos nucleicos, que fazem parte dessa composição de todos os seres vivos. Só que tem seres que têm uma composição química mais parecida, certo? Como, por exemplo, vamos pensar, nós temos
de 70% a 75% de água no nosso corpo. Então, essa é uma característica de uma composição química dos seres humanos, dos mamíferos, possuem essa característica em comum. Uma medusa, por exemplo, que ela vive na água, ela tem 96% do corpo dela é água. Então, é uma característica em comum com seres, alguns seres que vivem no ambiente aquático. Os moluscos, por exemplo, eles têm concha de calcário. Então, é uma característica comum de alguns moluscos. Então, algumas características que os seres compartilham fazem com que eles fiquem na mesma classificação. Então, depois da composição química, a gente tem o metabolismo, que, de forma simplificada, o metabolismo é o conjunto de processos químicos que permite a todo ser vivo obter energia, formar e renovar as suas estruturas e realizar as funções vitais, como respiração, crescimento e reprodução. São funções vitais, são funções essenciais, funções fundamentais, funções que todos os seres têm no seu ciclo de vida, que é respirar, crescer e se reproduzir, tá? Por exemplo, o metabolismo nosso é diferente, por exemplo, de um metabolismo de um urso. O metabolismo de um urso que ele precisa fazer quando ele está naquele inverno rigoroso, aqueles ursos que vivem nesses ambientes mais frios, que eles precisam reter gordura, eles hibernam, né, por um grande período de tempo, eles comem um monte. Aí no inverno, eles entram na caverna com esse monte de gordura lá e eles dormem, hibernam, dormem por muito tempo, até esse inverno rigoroso passar. Então, eles têm uma camada de gordura muito grande, que é a que eles precisam para sobreviver nesses invernos, que eles não saem daquelas cavernas. Então, é um exemplo de metabolismo dos ursos. Nós, por exemplo, temos outros exemplos de metabolismo. Então, cada ser vivo tem o seu metabolismo. Mas eles são unidos daí com características comuns, né? Então, a organização celular e as estruturas da célula são o próximo tópico, que eu tô seguindo esse tópico aqui, ó, que a gente fez de características em comum, tá? Então, a gente viu composição química, metabolismo e agora organização e estrutura das células. A célula, ela é a unidade fundamental dos seres vivos, tá? Então, todo ser vivo tem célula. Isso é importante vocês saberem, todo ser vivo tem célula. Ou ele tem uma célula, ou ele tem duas ou mais células. Então, um organismo que tem apenas uma célula, ele é chamado de unicelular. Porque ele só tem uma célula, unicelular. Os organismos que têm mais de uma célula são chamados de organismos pluricelulares. Vocês sabem mais ou menos quantas células a gente tem no nosso corpo? Eu nunca procurei saber, porque eu não sabia que eu tinha célula. Todo o seu corpo é constituído por célula. Por exemplo, você não tá vendo. Você tá vendo meu braço aqui? Aham. Uhum. Eu tô fazendo assim, ó. Tá caindo um monte de célula morta aqui, ó. Vocês não estão vendo, mas tá caindo. Porque a célula a gente não consegue enxergar. Tem um monte de célula morta que tá caindo aqui, ó. Caindo tudo. Mas a gente não consegue ver. Porque as células são muito pequenas. Oi, Bia. A minha internet aqui tá ruim, aí depois você vai colocar lá no YouTube, porque eu perdi algumas partes. Vou sim, Bia. Fala o que você perdeu, que eu faço um resuminho aqui pra você conseguir acompanhar o resto. Onde você caiu? Então, eu tava lá no... Você falando da parte que os ursos estavam aqui mesmo. Ah, é logo aqui. É logo depois. É na parte de metabolismo. Eu só estava dando um exemplo de um metabolismo diferente do nosso, que os ursos, por exemplo, têm esse tipo de metabolismo, que eles precisam reter toda essa gordura, toda essa energia, para eles poderem passar invernos longos hibernando dentro da caverna, nos períodos de frio. Uhum. Então, daí depois, quando passa esse período de frio, no calor, ele vai e pode daí depois continuar vivendo sua vida. Mas é só um exemplo de metabolismo diferente do nosso. Só isso que eu falei dos ursos. E daí, agora, a gente vai falar sobre a organização celular e estrutura das células, que eu estava falando para as meninas, que a célula ela é uma unidade fundamental dos seres vivos. Então, todos os seres vivos possuem célula. A gente, por exemplo, tem milhões, bilhões de células. Então, organismos que têm apenas uma célula são organismos que são chamados de unicelulares, porque tem uma célula, unicelular, uma célula.
que são bactérias, Sim. alguns protozoários, que têm apenas uma célula. São seres bem primitivos, são seres bem simples. Uma e daí formiga. Tem os... Oi, Lu. Uma formiga, professora. Uma formiga, ela já é um ser pluricelular, ela tem várias células. Não porque ela é pequena, ela tem uma única célula. Por exemplo, as bactérias, elas são... muitas bactérias a gente não consegue nem enxergar, né? A gente só consegue enxergar com o auxílio de algum instrumento, microscópio, enfim. Então, a formiga já é uma formiga, um ser bem mais complexo. Então, ele é pluricelular, tem muitas células. Então, os que têm mais, duas ou mais células são chamados de pluricelulares, né? Que tem mais de uma célula. Então, eu tava falando pra Lu que eu tava fazendo assim, ó. E tava caindo um monte de célula morta da minha pele. Porque nós, como todos os outros organismos vivos, somos constituídos de células. Então, todo o nosso corpo é célula. Então, tem células que são específicas para a nossa pele, para a formação da nossa pele. São células que são específicas para a formação do nosso cabelo. Células que são específicas para pelo nosso funcionamento de diferentes sistemas, de órgãos. Então, cada célula é específica para alguma função. Então, todos os seres são feitos de células, tá? De uma ou mais células. Então, os únicos seres que são unicelulares são as bactérias e alguns protozoários, tá? O resto, todos os seres são pluricelulares. E para eles serem pluricelulares, eu coloquei aqui uma imagem de uma célula para vocês. A célula, ela é a menor unidade viva que a gente tem. Então, uma célula... ela é considerada um ser vivo, tanto que organismos que são unicelulares são considerados seres vivos com apenas uma célula. Então, a gente tem aqui um exemplo de uma célula pluricelular. Então, é uma célula que tem várias delas no nosso organismo. Então, a gente, por exemplo, tem esse tipo de célula, que ela tem várias organelas aqui dentro dela. Tá vendo como tem bastante coisa dentro de uma célula? Tem retículo endoplasmático, tem o núcleo, tem citoesqueleto, mitocôndria. Tem várias, o que a gente precisa saber é que tem várias organelazinhas dentro dela. A gente não precisa saber agora quais são essas organelas, mas saber que cada uma tem sua função para a célula funcionar e para daí nosso organismo funcionar. As células primitivas, elas se dividem de maneira diferente, porque todas as células, por exemplo, eu falei aqui que as células estavam caindo toda hora, então, só que essas células precisam ser repostas, né? Porque se ficar caindo célula toda hora de mim, eu vou ficar sem célula. Então, tudo bem que a gente tem milhões e milhões de células, mas essas células estão sempre se reproduzindo de várias maneiras diferentes, tá? Então, uma reprodução primitiva das células é essa daí que vocês estão vendo. Que tem duas células, tem uma única célula, né? Que ela vai se dividindo e ela se divide em duas células daí. Então, uma única célula gera duas células. Ela faz uma divisão no meio, tá? Então, daí, imagina, uma única célula tá aqui. Ela se divide em duas. Aí, cada uma dessas células se divide em mais duas. Aí, cada uma dessas quatro células divide em mais duas, entendeu? Então, elas vão se dividindo, dividindo, dividindo. E vai surgindo, daí, muitas células. Professora. Oi. Esse processo de reprodução das células... demora muito ou é rápido? Tipo, então, depende, Bia. Porque a gente tem vários... Oi, pode falar. Não, mas é rápido a reprodução delas? De uma vira duas, duas vira quatro. Então, esse é um tipo de reprodução. As células se reproduzem de vários jeitos diferentes. Eu estou explicando para vocês um único tipo de reprodução. E depende muito. Tem processos que são mais rápidos, tem processos que são mais lentos. Depende da função da célula. Que função que essa célula vai ter. Entendeu? Sim. Mas dura, por exemplo, numa mitose, dura um dia, mais ou menos, essa reprodução. Nossa, depende muito da função. Depende muito da função da célula, gente. De como ela tá se reproduzindo também, tá? A gente vai falar disso mais pra frente, quando a gente tiver desenvolvido mais esse assunto. Tá bom? E daí a gente consegue especificar e daí eu consigo falar exatamente para você que processo se desenvolve em quanto tempo. Certo. Certo? Então, aqui a gente falou que a célula é a menor parte viva de um organismo, né? E a gente vai ver essas quatro
quatro partes da célula. Então, a gente tem aqui as organoides, que é aquilo que eu falei para vocês, são todas aquelas. Aqui, ó. Todas essas organelas aqui. Então, são várias partes da célula que têm funções dentro da célula. A gente tem a membrana plasmática, que é muito importante. Na célula, porque ela é uma membrana bem fininha assim, e ela faz todas as trocas que a célula precisa. Então, entra água, entra nutrientes, tudo por essa membrana. Então, vocês podem ver aqui, ó, vocês estão vendo minha setinha aqui, né? Sim. Então, aqui é a membrana plasmática, ó, é o que envolve toda a célula. Aqui a gente tem uma célula cortada no meio, para a gente poder enxergar dentro dela, né? Que é uma bolinha. A forma da célula também varia, dependendo da função dela, mas aqui a gente tem uma bolinha e aqui a gente tem a membrana plasmática, que é essa camada bem fininha. E ela deixa passar algumas coisas para dentro da célula, deixa sair algumas coisas da célula. A gente chama ela de membrana semipermeável, porque ela deixa passar algumas coisas e outras não. Então, ela que faz toda a comunicação do interior da célula para o exterior da célula. E o núcleo, o que é o núcleo? A gente vai falar, ó. A gente vai falar agora do citoplasma. A gente está falando de cada uma delas. A gente falou das organelas, da membrana plasmática. Agora, o citoplasma. O citoplasma, ele é um líquido. Então, vocês vão saber que ele é um líquido que todas essas organelas vão estar dentro do citoplasma. Então, o citoplasma é o que deixa tudo no lugar bonitinho, é um líquido viscoso. Que daí, dentro dele tem água, tem proteínas, tem gorduras. Tá bom? Sim. Então, ele tem diversas células, diversas células não, diversas funções. Essas organelas que estão aí é o citoplasma que está deixando tudo no lugar. Ele que mantém cada coisa no seu devido lugar para cada organela realizar as funções, desempenhar as diversas funções que elas têm. Alguém tem alguma dúvida? Alguém falou alguma coisa aí? Não. Não? Então Não. tá. E daí, então, agora o núcleo que a Lu perguntou, a gente vai falar sobre ele. É ele que tem o material genético. É ele que fica, é onde fica o nosso DNA. Então, pra vocês terem noção do DNA, o DNA é uma coisinha pequenininha, porque ela fica dentro da célula, dentro do núcleo. Tá? Então, o nosso material genético é o que faz, é a estrutura que é responsável pelas instruções de funcionamento da célula. Então, tudo que a célula vai fazer é o DNA que manda ela fazer. Então, por exemplo, ela vai ter alguma determinada função, é o DNA que faz todo esse funcionamento. Tá? Tudo bem? Então, o que é importante guardar do núcleo é que o núcleo tem o nosso material genético. Pode falar, Lu. Tipo assim, pessoas gêmeas, elas têm DNA diferentes ou são os mesmos? Não, todos têm o seu DNA. É. Bia? Não, tá tudo certo. Você ia falar alguma coisa? Não. Então tá. Quando a gente vai fazer, por exemplo, testes, Lu, de parentesco, teste de paternidade, tem o DNA, a gente traz as características dos nossos pais. Então, a gente, por esses testes de paternidade, por exemplo, a gente consegue ver se a pessoa é pai ou não da pessoa pelo teste de DNA, entendeu? Então, tem algumas semelhanças. A gente traz características tanto da nossa mãe quanto do nosso pai dentro do nosso DNA, tá bom? É a junção deles que faz, que constrói, então, o nosso DNA. Então, irmãos têm DNAs bem parecidos. E por fim, o ciclo de vida, né? Daquela listinha que a gente viu lá, faltou falar sobre o ciclo de vida. O ciclo de vida, o que que é? É o nascimento, o crescimento, a reprodução e a morte. Assim parece que é rápido, né? Mas é Parece que é rápido, parece que é simples, parece que é fácil, né? demora muito. Graças Muito. a Deus. Demora anos Ainda ainda, né? não. Esse é o nosso ciclo de vida. Tipo, tem gente que tem cento e pouco. Queria? Tem gente que tem que hoje, né? Antigamente era difícil.
O que que era difícil? Não entendi. Anos, tem tempo. Pessoas viverem por muito tempo. Ah, sim. É, então, a gente tem um ciclo de vida que não necessariamente precisa cumprir todas essas etapas, né? A gente sabe que as etapas obrigatórias aí são o nascimento e a morte, mas a gente fala ciclo de vida porque normalmente todos os organismos passam por todas essas etapas, tá? Mas não necessariamente tem crescimento, não necessariamente tem reprodução. E a gente vai falar exatamente sobre a reprodução. Então, o nascimento, vocês sabem, é quando o ser nasce, tanto planta quanto animal, enfim. Aí a gente tem a etapa de crescimento e chega numa determinada idade, a gente tem a reprodução. Então, a gente está falando de plantas, animais, a gente está falando de todos os seres, tá? É, a gente tem alguns seres que têm uma reprodução assexuada, que é por esse método aqui, que é o método que eu falei para vocês das células primitivas, é, que a gente tem, então, a célula mãe, que tem todo aquele material genético, e esse material genético, ele é duplicado. Então, ele está aqui, material genético aqui, ele se duplica, ou seja, ele fica com material genético aqui e outro material genético aqui. E nesse momento, a célula se divide. Então, ele continua com o material genético referente aqui e com outro material genético referente aqui, tá? Então, assim ela vai se dividindo. Então, uma célula mãe se divide em células filhas. Esse é um exemplo de reprodução assexuada. E a gente tem um exemplo de reprodução sexuada, que é a reprodução, por exemplo, dos seres vivos. Que daí você tem a união do gameta masculino com o gameta feminino, que vai gerar o zigoto. Que daí o zigoto é a primeira, é a primeira célula embrionária, que é a que vai fazer toda essa reprodução, que eu falei para vocês que nosso corpo faz constantemente, essa reprodução celular, e que vai começar a gerar as células diferenciadas. Então, essa primeira célula que tem lá, que é o zigoto, que é a união do gameta masculino com o gameta feminino, você vai ter a fecundação, vai ter o zigoto, e essa célula ela vai começar a se reproduzir. Então, nessa reprodução dela, ela vai começar a fazer os diferentes tipos de células. Então, ela vai começar a ter células da pele, que são específicas, então, para o nosso tecido epitelial. Então, ela vai começar a ter várias, a fazer várias funções, a ter várias funções de cada parte diferente do nosso corpo. Tá? O que você tá com essa cara, Lu? Não tava nem conseguindo falar que eu tava prestando atenção na sua cara. Tem uma cara meio de dúvida. Não. Tá. Então, vai ser muito estranho, né? Crescer na barriga da mãe. Então, imagina o tanto de energia e de nutrientes e de água, de tudo que um ser não puxa quando ele está na barriga da mãe. Que ele não suga tudo isso da mãe. Que a mãe tem que se alimentar por ele e pelo embrião, né? Porque ele tá ali nutrindo uma vida. Então, nesse processo de separação que eu falei pra vocês, que a célula vai se reproduzindo, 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 para ir gerando essas células diferenciadas, né? Para cada função do nosso corpo, a gente suga tudo da nossa mãe. Então, por isso que ela precisa se alimentar bem, precisa comer sempre, tomar muita água, porque ela tá fazendo tudo isso por dois, né? Ela tá gerando uma vida dentro dela. Então, é isso, gente. Vamos voltar lá pra gente dar uma olhadinha. Deixa eu até tirar aqui, ó. A gente falou, então, sobre a composição química, né? Que todos os seres precisam de uma composição química de água, açúcares, proteínas e ácidos nucleicos. Mas daí a composição química vai se diferenciando conforme o ser, como toda outra característica. O metabolismo, que a gente falou também. As estruturas celulares, a gente especificou que unicelular tem uma única célula, pluricelular são mais células, que daí tem essa célula mais complexa, né? Que a gente tem aqui com várias organelas, com várias funções, que a gente vai ver tudo isso mais pra frente. Agora, no momento, a gente só precisa saber o que é unicelular, o que é pluricelular. E as partes da célula, né? A membrana, que é aquela camada fina que a gente tem, que faz essa comunicação do interior com o exterior da célula, deixa passar algumas coisas, não deixa passar outras coisas. O citoplasma, que é esse líquido que faz essa organização dentro da célula, né? Que deixa cada organela no seu lugarzinho.
que ele é um líquido que tem água, tem proteína, tem gordura, então ajuda as células na função que ela precisa, e o núcleo que tem nosso material genético, né, que rege todo o funcionamento da nossa célula. E o nosso ciclo de vida, que a gente tem duas opções, o assexuado e o sexuado. Belezinha? Sabe o que eu vou fazer agora? A gente tem mais 9 minutos. Eu acho que eu vou cancelar essa aula, desligar ela, né? E começar uma outra. Porque eu vou falar agora... Bom, vamos ver se vai dar tempo. Eu vou falar agora para vocês sobre os nossos pesos das nossas atividades. Vocês têm alguma dúvida em relação a esse tema, gente? Alguma coisa que a gente falou? Não. Só pra gente poder sair dele agora? É muita responsabilidade de uma pessoa só. O quê, Lu? Que é muita responsabilidade? Tem um filho? Aham! Muita! Muita responsabilidade, porque você tem muitas atribuições ali e tudo depende de você, né? No momento que você tá gerando. Lu? Eu não ia sobreviver em um dia, professora. É difícil, tem que ter muita responsabilidade mesmo. Concordo com você. Mais alguma dúvida? Não. Algum comentário que vocês queiram fazer? Não? Tudo certo? Não. Então vamos lá. Eu tenho alguns recados para vocês. Esses não são os recados. É esse aqui. Eu queria falar para vocês das nossas datas. Quais são as nossas datas importantes? Que são essas daqui. Então anotem. Se vocês não quiserem anotar agora, vocês olhem o vídeo no YouTube lá depois. Eu vou colocar as atividades todas com as datas que estão aqui. Pode falar, Lu. Vai ser tudo pela internet? Provas vai ser igual a das outras? Sim, a gente... Esse bimestre, então, a gente vai fechar ele todo online, né? Então, a gente vai ter que se adaptar. Por isso que eu tô fazendo essa mudança de pesos aqui das atividades. Como vocês podem ver, antes a gente tinha prova mensal, prova bimestral e trabalho bimestral, todas valendo 2, e as atividades diversas valendo 1 ponto. E eu estou fazendo diferente nesse bimestre, eu estou colocando as atividades diversas. As atividades diversas são todas essas atividades que eu passo para vocês, de exercício de apostila, essas atividades que eu vou passando para vocês no portal, mapa mental, tudo isso também está contando participação nas aulas, se vocês estão aparecendo aqui ou não, se vocês estão participando ou não, e as presenças. Então, tudo isso está dentro das atividades diversas, tá bom? Então, está valendo 3 pontos. Por quê? Porque eu acho que nesse período que a gente está fazendo esse isolamento, que a gente está distante, que a gente está tendo que fazer essas aulas online, essas lives, a gente precisa fazer diferente também em relação aos pesos. Então, as atividades diversas precisam realmente ter um peso maior, porque vocês estão, é o trabalho que vocês têm diariamente, né? A gente não está fazendo mais em sala de aula, vocês estão tendo que fazer sozinhos. Então, a gente tem que valorizar essas atividades diversas também. Pronto. Então, ela estava com peso 3. Pode falar. Eu ouvi falar que ia voltar às aulas no dia 12 de maio. Você ouviu de quem? Na TV. Ah, então. Não foi passado nada pra gente ainda, Dana, sobre isso. Porque a gente já tá no dia 4, né? Se fosse dia 12, já seria semana que vem. Nada foi falado ainda. Foi só falado que a gente ia fazer esse bimestre inteiro online. Se voltar, a gente volta normal. Mas eu acredito que não vai voltar, não, Dana. Mas a gente vai conversando sobre isso, tá bom? Por enquanto, a gente... Um em cima do outro. O quê, Lu? Eles estão cavando mais para enterrar um caixão um em cima do outro. Tá feio o negócio, não? Ele só pode ficar duas horas, se não me engano. É quando a pessoa morre e leva o negócio, que é assim. Eu esqueci o nome. No velório? Você pode ficar 2 horas, se não me engano. Então tá bem pesada a situação, gente. Tá bem triste. Eu acho que tudo que a gente pode fazer é ficar em casa. Ajudar, né? Porque se a gente ficar em casa, a gente consegue frear. Oi, Lu? Faz tempo que eu não vejo a luz do dia, professora. Hoje eu saí aqui no quintal,
Me dá umas dor nos olhos. Mas aproveite que você tem quintal. Tem muita gente que não tem quintal, que nem pode ver. Aproveita que você consegue sair no sol aí, toma um solzinho, vitamina D. Porque a gente provavelmente vai ficar assim ainda um bom tempo. E é o que a gente pode fazer, né, gente? Pra gente poder contribuir de alguma maneira ficando em casa. E é fácil contribuir desse jeito, né? Convenhamos. Uhum. É só a gente ficar em casa e não sair. Né? Então, acho que nunca foi tão fácil a gente contribuir com a saúde de todo mundo, né? Mas, enfim, voltando para o nosso... para os nossos recados aqui, as nossas datas importantes, a gente vai, então, ter a prova mensal no dia 25/5, que é daqui 3 semanas. Vai ser aquele mesmo esquema. Sobre esse tema? Isso, Bia. Vai ser sobre a apostila 3 inteira, né? Sobre todos os temas. A apostila 3 é o tema, é a matéria da prova mensal, e a apostila 4 é a matéria da prova bimestral. Então, a prova mensal vai ser dia 25. Oi. Pode falar. Quê? Achei que a Bia fosse falar alguma coisa. Não. Então, a matéria da prova mensal é a apostila 3 inteira, da prova bimestral é a apostila 4 inteira. A prova bimestral, daí, vai ser dia 22/6, e o trabalho bimestral vai ser dia 8, a entrega do trabalho, né, vai ser até dia 8/6. Se vocês quiserem entregar antes para mim, vocês podem entregar. O que vai ser o trabalho bimestral? Vai ser um telejornal. Vocês vão fazer um telejornal, vocês podem aparecer ou podem não aparecer, a opção de vocês. Seria muito legal se aparecessem, né, para vocês falarem lá. William Bonner, boa noite. Hoje a gente vai falar de tal coisa. Falar uma reportagem. Espanharam a minha ideia. O tema da... Claro, foi uma ótima ideia. A gente não conseguiu fazer, né? Agora vamos fazer. Cada um vai fazer seu telejornal. Não vai ser em grupo, né? Porque a gente tá isolado. Então, acho que vocês trabalham mais facilmente, cada um na sua casa. Sozinhos, né? Então, a gente vai fazer o telejornal. Ai, gente, falta 2 minutos para acabar, não vai dar tempo de explicar. Eu vou encerrar e mando o link lá no grupo para vocês para eu poder explicar o trabalho, tá bom? Tá. E não vai dar tempo de explicar tudo em 2 minutos. A gente vai acabar nosso tempo aqui no Zoom. Então, espero que é pouco. Até. Tchau.